outro. Mas você tem medo de chuva, você não é nem de papel, muito menos feito de açúcar, ou algo parecido com Solta marrom. experimente tomar banho de chuva e conhecer a energia do céu, a energia dessa água sagrada, já no flor da cabeça. Chuva, eu peço que caia devagar, só mole esse fogo de alegria, para nunca mais chorar, não, para nunca mais chorar. Chuva,